Nesta terça-feira, aconteceu a primeira reunião geral da Rede Brasileira de Metrologia Legal e Qualidade no campus de laboratórios do Inmetro, em Xerém, Rio de Janeiro. Dirigentes de todos os órgãos delegados do Inmetro conheceram a nova diretoria do Instituto. Graziele Oliveira, presidente da Agência de Metrologia do Estado de Tocantins. Bom dia, presidente. Sou Hugo Araújo, diretor-geral do IP do Rio Grande do Norte. O evento contou com a presença do Coordenador-Geral de Infraestrutura da Qualidade do Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Thiago Munck. Os participantes conheceram as principais realizações dos primeiros 100 dias de gestão e as prioridades para os próximos meses. Vamos tentar nos reestruturarmos administrativamente com os instrumentos que o Inmetro possui. Nós não temos orçamento para tudo. Então nós precisamos priorizar, e vamos priorizar o Estado que tem a velocidade de execução. O grupo também participou da cerimônia de entrega de 600 novos computadores e 150 notebooks ao corpo funcional e da inauguração do laboratório multidisciplinar dos cursos técnicos do Inmetro, que vai atender os alunos de metrologia e biotecnologia. E eu gostaria de direcionar as palavras para vocês, alunos, né? E eu gostaria de dizer para vocês que conhecimento é algo que não se negocia. O dia terminou com uma visita aos laboratórios de metrologia legal e metrologia científica, uma parte fundamental do trabalho realizado por todo o sistema Inmetro, para levar segurança e qualidade de norte a sul do país. Inmetro. Confiança é a nossa marca.